Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday just for you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Just a day, just another year, good enough. Essa palavra pra mim foi muito difícil. Eu já até brinco de que se eu soubesse que era tão boa semana, eu não ia ficar tão aperreada quando eu soube que estava grávida. Acho que pra Diego não foi tanto assim, porque quando eu desconfiava da gravidez, o que é que ele falou? Ah, vem mais um vascaíno por aí. Então, acho que pra ele esse início foi mais tranquilo, e é o que eu digo muito a ele, que eu acho que eu consegui aceitar logo, graças a ele, que aceitou antes mesmo da gente saber que o Fernando estava vivo. Quando eu soube, foi a maior surpresa da minha vida. Também no dia que o Fernando nasceu, foi a maior emoção da minha vida, que também eu não sei nem como descrever, não tenho nem palavras para falar. E no dia a dia todo, parece que eu também estou aprendendo com ele. Agora ele tá aprendendo a falar, tá querendo aprender a andar, eu também tô aprendendo com ele. Todo dia é um aprendizado com ele. Filho, você foi o maior presente que eu tenho na minha vida, na minha vida. Eu não tenho como descrever a minha felicidade. E em olhar pra você, qualquer momento, seja você tem um convidado lindo, tá tendo um pãozinho. Quando eu vou pegar você na escola, você dá tchau e manda um beijo. O orgulho que eu tenho em você e ver como você se divide ao momento, sua criança feliz. Com criança dada, vai pro colo de todo mundo.
eu realmente não consigo descrever. Você foi o maior presente que Deus poderia ter colocado em nossas vidas. E eu queria que você soubesse que eu amo muito, muito você. E eu amo você, apesar de eu dizer que você foi o presente muito grande, mas eu amo você desde o momento que eu soube que você estava dentro. Bernardo, você foi o meu maior presente que eu já tive até agora na minha vida. Todo dia, todo tudo que eu vou fazer, eu sempre boto você no pensamento. Tudo que eu vou fazer, todas as ações que eu levo no dia a dia, é sempre pensando em você. Você é sempre o meu maior presente, está sempre nos meus pensamentos, nas minhas ações. Tudo que eu vou fazer é sempre pensando em você. Chegou de surpresa, de repente a gente não entendeu nada, mas foi uma felicidade. Na hora que eu soube que ele vinha pra gente, pra nossa família, pra nossa casa, pra nossa vida. E logo depois a gente entendeu por que que Deus mandou o Bernardo pra gente nessa hora, que parecia fora de hora e era a hora mais certa. Bernardo chegou pra ocupar o espaço de um amor que precisou se afastar, que foi um encontro de Deus. Deus mandou de lá um anjo antes pra gente, materializado pra mim como um neto, muito amado, muito querido e que veio pra dar alegria. Um temperamento forte, herança da mãe Thalita, do pai Diego, e eu gosto de brincar e dizer que ela tá aprendendo, porque eu já lidei com isso, né, porque Thalita é do mesmo jeito, e agora ela vai ver como é você conviver com uma Thalita, né? A gente às vezes brinca chamando ele de Thalito. Mas o fato é que Bernardo hoje é um grande amor da minha vida. Muito obrigada, Thalita, Diego. Muito obrigada, meu Deus, por esse presente que é Bernardo para nós. Eu que